like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only one. E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. No vídeo de hoje, nós iremos fazer uma review dessa ISO aqui da Review OS, né? Review OS, que se não me engano é dos Estados Unidos, tá, pessoal? A gente vai fazer um teste, a gente vai fazer análise aqui das primeiras impressões, que diferente tem nessa ISO, se ela é light, se ela é otimizada, se ela é completa. Né? Provavelmente é otimizada, né? Porque de completa ela não tem, né? Completa geralmente é aquela ISO que vem cheia de problema, né? Ela foi otimizada, essa ISO aqui, tá, pessoal? Provavelmente para algumas pessoas seja light, vai depender dos seus hardwares. Para PC fraco, ela talvez seja como otimizada, tá? Então, de cara, a gente vai ver aqui em Tax Manager, tá? A gente vai corrigir essa parte aí junto com vocês de tradução, beleza? Mas a gente vai ver aqui a performance. É com relação a consumo, tá? 48 processos, tá, pessoal? Consumo aí legal. 48 processos, tá? Subiu agora para caiu para de novo, né? E 4 CPU. Agora nós vamos analisar é o consumo de memória na casa dos 700 MB. Tá, pessoal? De 2 GB de RAM tá consumindo 700 MB. OK? Agora vamos ver espaço em disco, tá? Espaço em disco. O espaço em disco a gente está na casa dos propriedade aqui, está consumindo 10 GB, normalmente é o normal, tá? A gente vai ver agora o tamanho da ISO, é 3 GB, tá? Ela vem como WinESD, né? Aqui em Source, aqui dentro da arquivo bootável, tá? Se for máquina antiga vai ter problema, então se você tiver algum problema você tem que converter de install.esd para install.win, tá? Você converte para install.in para poder, igualmente tá aqui, ó, bootwin, você vai converter aqui, tá? Tem um software que converte. Caso você tenha problema na instalação aí, beleza? Então a gente vai continuar aqui. Agora nós vamos pro passo da tradução. A gente vai em Settings. A gente vai aqui na bandeira do Windows, Settings. Pra gente fazer, ele vem de cara com Brave, navegador e Brave, tá? Depois eu vou explicar sobre Review Tool, não tem como traduzir, mas a gente consegue traduzir. Então aqui chegando em configuração, em settings, você vai procurar a opção Time Language. Time Language. E depois você vai procurar aqui em Language mesmo. Clica aqui em Language. Depois você vai em ADD a Language. Tá? Feito isso, você vai clicar Português. Português, se tiver a opção Brasil, que é nosso sotaque aqui, né? Você vai clicar em Next. E é aqui que você vai marcar todas as caixinhas que vão aparecer aqui disponível, tá? Então você vai estar marcando essas caixinhas aqui, é o básico. Eu vou marcar esse aqui para ver como é que é. E a gente vai instalar, fechou? Aí a gente vai aguardar a instalação. Já apareceu aqui. Aqui você pode apagar, remover. Beleza. Bom, pessoal, acabei de reiniciar aqui. E como vocês veem, até o horário foi corrigido. Tá certo? Essas são a tradução. Está em vigor. Como vocês estão vendo aqui. Tradução está em vigor. Tudo em português. Agora, se você precisar de mudar o horário, vocês vêm aqui de novo em hora e em idioma, já vai estar traduzido para vocês, tá certo? E aí você pode também, tá aqui automático, você pode desmarcar aqui e alterar aqui, tá certo? Caso seja necessidade, tá bom?
Mas aqui já está no modo automático. E no modo automático ele vai entrar no horário de Brasília, tá? Já vista o português seja do Brasil. Aí o que acontece? Aqui país ou região, você coloca, se aparecer aqui Brasil, você coloca Brasil, né? Vamos ver se tem Brasil, pelo menos para evitar possíveis bugs, né? Se tem Bolívia, tem, tá? Brasil tem. Coloca Brasil, tá? Agora nós vamos ver configurações adicionais de data. Hora, região. Aí nós vamos colocar no horário de Brasília para evitar do horário bugar. Então aqui você vem em alterar fuso horário. Aí tem aqui ó, data e hora, você pode estar alterando por aqui também, normal, padrão, certo? E aqui você pode alterar o fuso horário, tá no tempo universal coordenado. Você coloca horário de Brasília, apesar que tava o horário certinho, fui mexer aí alterou. Mas pode acontecer de o horário alterar, então você coloca horário de Brasília aí e dá ok, beleza? E ok. E aí o horário foi para o horário de Brasília. São exatamente 13 horas e 56 minutos, tá, pessoal? Então tá aqui. Agora vamos ver, pessoal, as atualizações, tá certo? Que é o que interessa para vocês também, né? Aqui em painel de controle a gente vai ver um detalhe da data da atualização. E nós vamos também ver a build de atualização e o modelo, versão 22H2, compilação 19.045 da atualização de 29.2965 Windows 10 Pro, certo? Agora nós vamos ver, pessoal, recursos, se tem os recursos de Hyper-V, tá certo? Em vigor. Recursos tem, né? Normal. Normal, normal. E temos também aqui, deixa eu só dar mais uma bisoiada aqui, certo? Certo. Microsoft Defender está desmarcado aqui, é só você marcar caso você queira. E aqui a atualização é KB50 25183, aqui mais detalhes de atualização e a data, né? Vamos ver a data para a gente entender melhor, né? 15 de maio de 2023. 15 de maio, tem uma atualização do 15 de maio, são quatro atualizações de 15 de maio de 2023, tá? Então, atualização de segurança, entendeu? Atualizações do Windows para 22H2 aqui, tá? São essas atualizações aqui, tá? E é isso, galera. Agora nós vamos ver os temas, né? Os temas dessa atualização. Ó, tem esses temas aqui, esses quatro temas, normal. Tema claro. E tem esses temas aqui dos 10 flores. A gente bota aqui o tema claro para testar. Fica assim, tá bom, pessoal? Revision tal, né? Então, essa aqui é um software da equipe da Revisa OS, tá? Então, esse, traduzindo, né? É ferramenta de revisão, tá? A tradução, mas ele não tem tradução para a gente usar ele, tá? Então, a gente vai seguir as configurações aí, beleza? Eu vou estar removendo o Mavicam para não atrapalhar como já atrapalhou. Então, aqui, Security, é o Windows Defender desativado, tá? E outras funções de segurança que consomem muito desempenho. E aí, no caso, para você não ficar sem segurança, você pode usar ele ou pode usar outro antivírus. Ou você pode fazer o seguinte: enquanto você está fazendo atividades pesadas como jogos ou edição do seu computador, você pode estar desativando ele enquanto você estiver fazendo essas atividades, ok? Ou você pode, de sua confiança, usar outro antivírus. Caso você queira mais desempenho, você pode estar bem desativando o controle de usuário, tá certo?
E aqui tem essa parte aqui são notificações que também consome, tá? Aqui é performance, ele vai estar desse jeito. Vai aparecer uma tela preta da CMD porque está desligando. Caso você queira resultado, você tem de reiniciá-lo, tá? Então aqui vem aqui essa ferramenta aqui de performance, Superfetch, né? Que ainda vai dar mais desempenho, né? No caso aqui se refere à memória, né? Então você marca aqui, tá? E aí vai aparecer essa opção aqui, ó, Memory Compression. Aí nesse caso você não marca, certo? E esses daqui vocês podem deixar marcado, tá? Que é Full Screen Optimization, alguma coisa game, né? Performance para game. No caso aqui deve ser com relação a input lag, né? Full Screen Optimization, né? Ou seja, otimização de tela, referente a FPS, eu acredito eu. Certo? Dá para você depois também fazer a tradução, tá? E aqui também é referente, se não tiver enganado, pessoal, referente à placa de vídeo que você está usando. Na minha é dedicada da Intel, tá? Então, aqui também ajuda na performance, tá? Como tá aqui em inglês, né? Diz assim: onde hardware, translation, memory, suporte, o speed, velocidade, né? Alguma coisa assim, execução, multi-head, software, beleza? Aí, pessoal, eu tô seguindo aqui a configuração de alguns canais que já postaram sobre essa versão de Windows, tá, pessoal? Aqui é o update, como a gente tá vendo, um update muito fácil de entender, tá? Então aqui essa notificação você pode estar desativando, tá? Aqui são drives também, instalação de drives, Heavy OS, check drives, alguma coisa aqui, update. Aqui no caso, Windows Update. Se você quiser marcar para atualizar, você deixa marcado. Se não, você deixa assim para você manter um desempenho. E aqui, pessoal, eu não mexi, tá bom? Vindo aqui, dando uma fuçadinha aqui nas configurações, não achei a opção de tradução. Achei sim a opção Dark, a opção Light e a opção System, né? Para, no caso, de acordo com o tema do sistema. Joinha, pessoal, tranquilo? Então, como estava assim no sistema, né? Aí eu vim aqui e coloquei o Dark, tá? Beleza? Para poder a gente enxergar melhor, né? A iluminação no rosto. E o navegador Brave. Temos loja Xbox, nessa versão tem. Xbox me baixa. Xbox tem esse aplicativo aqui para você conectar o celular, né? Sem usar cabo, né? Sem usar cabo. Se não me engano, aqui para fazer acesso remoto, né? Enviar arquivos, tá bom? Temos aqui também captura de esboço, tá? Aqui tá, mas tá desligado, tá, pessoal? Tá aqui o Windows Defender, tá desligado, você tem que ligar lá, tá? Temos aqui a ferramenta do Brave, tá bom? E o que mais, pessoal? É só, né? Assim, funções básicas, né? Como bloco de notas. Aqui tem assistência rápida, tá? Então a versão aí otimizada para Lite, né? Mas ela é mais otimizada, tá? Mas para otimizada ela tá muito bom também, né? E vocês que têm uma máquina aí mais completa vai gostar muito dessa versão. Os ícones são esses que vocês estão vendo aí. Os ícones mais modernos, tá certo, pessoal? E os temas vocês já viram como é, né? Se você precisar de algo mais, é só falar comigo aí. Nos comentários eu deixo para vocês aí o que você precisa, beleza? E aquela licença que eu falo, né? Então é isso, galera. Esse foi o nosso vídeo. Quero agradecer mais uma vez o carinho da audiência. Compartilhe com os teus amigos. Tamo junto, um grande abraço e valeu!